nós da Fiat é um momento muito especial, porque de fato a gente não está apenas inaugurando uma concessionária, mas a gente está de fato vivendo uma etapa muito especial da renovação da marca no país. E hoje a gente tem a mais absoluta convicção em afirmar que um cliente que passa na porta da concessionária assim enxerga uma nova Fiat, uma Fiat completamente renovada, com uma identidade visual completamente nova, com um interior com muitas ferramentas digitais que propicia um nível de conveniência e uma experiência muito diferente, com uma área de convivência completamente diferente e muito convicto de que os clientes que passarem por aqui, de fato, vão sair com um nível de superação das suas expectativas muito alto e, sem nenhuma dúvida, com um nível de satisfação sobre a marca Fiat também muito diferente. Então, é um momento muito especial, a gente está muito feliz. É um momento muito importante para nós da Fiat, a inauguração dessa nova concessionária, a concessionária mais moderna e única do Brasil. É questão de muito orgulho. Nós temos certeza que a família do Nabi, a família Sim, vai corresponder a essa aposta que a gente está fazendo. Eles fizeram isso aqui com muito amor, com muita paixão, eles têm muita competência. Então, olha, desejo muito sucesso, não vai faltar apoio para que a gente busque sempre os melhores resultados. Para nós é extremamente relevante começar por essa região. A gente está dentro do estado de São Paulo, uma região onde a gente tem muitos formadores de opinião, onde a marca tem uma grande oportunidade com os novos lançamentos de evoluir, de crescer. E eu não tenho dúvida nenhuma que começar pela Sim, para nós é um motivo assim, de muito orgulho. Eu estou muito satisfeito com tudo que eu vi e muito otimista com tudo que a gente vai poder fazer aqui. Para nós da Illy Café é muito importante essa parceria, essa primeira concessionária com o novo design. São duas empresas italianas, duas empresas famosas. Estamos muito felizes e orgulhosos, esperando que a parceria vai para frente. Quando a gente soube da parceria com o Café Illy, a gente já adorou. E a gente foi até uma fazenda, foi uma delícia. Eles mostraram todo o processo, o quanto que a Illy é exigente. Ele tem 1000 testes para passar, para ser possível vender para a Itália. Casou muito essa parceria, porque a Fiat queria trazer essa identidade italiana e a identidade, essa qualidade também que a Illy tem, que é fenomenal. E veio para a gente a demanda de trazer a Itália para a marca Fiat, né? E a gente desenvolveu isso dentro do escritório. É muito legal estar aqui vendo isso se realizar, acontecer no Brasil. Muito gratificante a gente ver um empresário como o Nabi investindo e acreditando nesse novo mundo, nesse novo caminho que a Fiat está trazendo para o Brasil. Um momento muito especial, é um momento que se concretiza um sonho. Um sonho que a gente planeja, família nossa, nós planejamos esse sonho há 10, 12 anos, junto com a Fiat. Um sonho de fazer alguma coisa diferente, fazer uma coisa que ninguém fez, né? Porque nós sempre tivemos essa percepção de que tem que fazer o diferente, fazer igual a que todos fazem, você se torna normal. Nossa família fica muito contente. Porque no mundo inteiro, a Fiat é uma empresa italiana, a Jeep é uma empresa americana, mas comprada pelo Grupo FCA, eles podiam escolher Milão, Nova York, Miami, Paris, Campinas, Valinhos, divisa Campinas, Valinhos, o nosso grupo, né? Então a gente fica grato por essa escolha e agora é o momento da gente mostrar para os nossos clientes que aqui tem excelência no atendimento, aqui tem qualidade e aqui tem uma coisa diferente, aqui tem pessoas que trabalham com o coração. Um momento muito especial para a Fiat, que inaugurou aqui hoje
primeira concessionária no mundo com esse novo padrão. Foi uma emoção muito forte para a família, que se empenhou durante todos esses últimos meses para viabilizar todo esse projeto, em especial, claro, meu irmão, que esteve à frente disso tudo. E é uma alegria dividir isso com os amigos, dividir isso com a cidade de Valinhos, com a cidade de Campinas. Nós estamos muito felizes, muito emocionados com essa festa bonita, com muita gente querida, e agradecemos mais uma vez a presença de todos. Um evento muito importante, a concessionária num padrão novo, totalmente novo, uma expectativa muito grande, um potencial muito grande aqui na cidade, nós acreditamos muito, nós temos certeza que vai ser um sucesso absoluto. A gente sempre procura prestigiar os amigos nos eventos especiais como esse. Parabéns a todos os diretores, estou muito feliz e satisfeito de ver esse empreendimento que está ganhando uma força enorme e com certeza será a grande concessionária aqui da nossa região. Concessionária Sim. Diga sim para essa nova experiência. O futuro já chegou aqui.